Fala galera, nós somos a Estação Zero Grau e nós estamos no... Tenda! Fala galera, essa música que vocês acabaram de ouvir se chama Saliva, é a nossa segunda música lançada nesse ano, o nosso vindouro EP que vocês já vão acompanhar, e a gente escolheu ela especialmente para vocês porque é a música mais tocada nossa, é a música mais querida pelos nossos fãs, e nós aqui hoje queríamos trazer algo especial justamente porque estamos desde 2017 sem tocar. Se vocês não sabiam, agora estão sabendo. Então pra gente é um momento muito marcante porque estamos voltando a tocar ela depois de 4 anos. Viemos num período de pandemia, de muita produção, mas que não conseguimos nos juntar e aparecer. Então esse é o nosso primeiro vídeo que vocês vão estar vendo da banda toda, a nossa sinergia, toda a nossa energia passada para vocês. Então por esse motivo nós escolhemos essa música especialmente para o Tenda. Então eu já gostaria de agradecer pelo espaço, pelo carinho dado, pelo jeito que ficamos à vontade em estarmos aqui. E é isso, rapaziada. Sigam acompanhando o nosso trabalho. Vão nas plataformas de streaming, estamos em todas. Estação Zero Grau, qualquer rede social que você procurar, vocês vão encontrar a gente. Fechou? Muito obrigado. Uhul! E se divirtam! Isso aí! Valeu!